Oi, pessoal. Vamos a mais um vídeo. Gente, é, minha mãe faz aniversário hoje, que é dia dos namorados. Aí eu vou agora pacotar aqui o presentinho dela, tá? E vou levar lá. E hoje a gente vai cortar as madeiras, fazer a fogueira. Vou mostrar tudo a vocês. Que ela sempre fez fogueira no aniversário dela. É Santo Antônio, São Pedro e São João. São Antônio, São João e São Pedro. Ela faz 3 fogueiras. Tá? Agora, olha aqui, gente, que lindinho. Esse presente aqui, ó, eu comprei pra ela. Ela gosta muito dessa sandalinha. E vou embrulhar com esse papelzinho aqui de presente, pra gente. É lindo, né? Não sei se ela vai gostar da cor. Então, gente, vou agora embrulhar e vou lá levar junto com vocês. Eu ia pra lá, pessoal, mas ela tá aqui. Não pode ver não. Pode ver É não. o quê? Pode ver não. Me dá aí que eu vou colar um negócio ali. É um negócio ali que ela vai colar. É um Vem, negócio Sofia. ali. Pronto, pessoal, quem vai dar é Sofia. Vem cá, Sofia. Oi. Manda ela fechar o olho. Vai. Vovó, fecha o olho. Fecha o olho. Fecha o olho. Fecha o olho. A promessa fecha o olho. Ei! Bora, Sofia. Vem pra você nessa data querida. Muita felicidade. Muitos anos de vida. É pique, é pique, é pique, é pique. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Vovó, vovó, ei! Calça aí pra ver se vai. Vem. Vem como é que vai ficar. Sai da frente, Sofia. Aí, o seu número é o mesmo meu. Meu é 37. Mas elas crescem. Olha aí as madeiras aqui na casa da minha mãe. Que a gente vai ter que cortar algumas, né? Essa porção aí de madeira vai ter que ser dividida para 3. Vai para onde? Ó, a maquita já tá ali. Mas com a maquita, só madeiras finas, né? Tem que arrumar um facão para cortar essas maiores. Então deixar o sol baixar mais um pouco para cortar. Gente, minha mãe junta essas madeiras aí o ano todo, vocês acreditam? Ela sai juntando. Essas maiores aqui, ó, foi o rapaz que cortou o pé de manga o mês passado. Aí deu a ela. Comprou, foi? Pensei que tinha lhe dado. Agora, pessoal, eu vou lá pra casa da minha mãe. Já botei aqui a minha blusa. Que a gente vai cortar a madeira da fogueira dela.
Cadê o milho? Cansei, pessoal. Olha, esse aqui é para as duas próximas. Para duas fogueiras. Aqui são as de hoje. A gente vai montar já já. A gente não, eu. Mãe. Só ela sabe montar. Do jeito que quer. Eu vou lá na lojinha, lá em cima, ver se tem bandeirinha. Porque quando você botar muito pra lá, fica muito na porta. Mas pra cá não. Aqui embaixo. Tá bom aí mesmo. Não tem muita pintura ali não pra passar. Agora a gente vai armar, pessoal, a fogueira. Esse grandão aí, né? Não vai fazer aí não, que você não sabe. Pessoal, ela não quer que eu faça fogueira, ela quer fazer do jeito dela. Então vou deixar aqui filmando ela montar. Tem que saber fazer. Por isso que eu não pego, porque não sabe fazer. É aniversário dela, Nádia? Ah, essa dela. É. Tem bolo? Tem bolo? Nem nada. Oxi, se tivesse bolo eu vinha pra cá filar, menino. Menino, quem come tá aqui. Se 0800, melhor ainda. Eu tô brincando, viu? Nada, mãe. Hoje em dia não vale nem a pena você fazer bolo. Tão barato aí na tacarejo mesmo de bolo. Bom, é Óbvio, não é? 12 reais. Não é, não é justo. Bolo bom. Dá pra tomar. Não, mas eu digo assim, hoje em dia eu mesmo não faço festa pra ninguém não, não vou mentir. Meu neto fez 2 anos. Aí eu peguei 100 reais, dei a avó fez o aniversário do primeiro ano dele. Aí quando eu fui pra festa, no dia da festa mesmo, ela já jogou a bola pra mim, né? O próximo é seu, eu digo, e eu vou fazer festa pra estar enchendo o bucho dos outros. Ainda sai falando, né? Ainda sai falando, ganha uns carrinhos, michuruca de plástico de 5 contos, e você gasta 300, 400, 500 reais, porque festa de criança gasta. Porque tudo é caro, né? E quando é só um A bolinho, decoração. porque quando é decoração... E às vezes a pessoa leva um presente de 5 reais e leva 10 pessoas. E justamente. Não, chama a criança, vem avô, vem tio, vem irmão, vem primo, vem tudo. Todo mundo da família que tem menino leva um menino. E leva o pai, a mãe, a avó. Aí eu disse, tome 100 reais, aí a Bisa deu mais 100. Disse, eu vou comprar. Aí ela fez a bicicleta 250. Eu digo, minha filha, procure no LX uma bicicleta usada, que é bicicleta de criança, do chão e perde. Né? Bicicletinha pequenininha, já o menino chão cresce. Eu digo, problema é seu. Ele tira o negócio do governo, pega 50 reais inteiro e compre. Tô dando. Faça o que quiser. Essas aqui vai botar? Eu acho que vê aí que eu vou cortar do Uma faca, menino. Pô, tomar no serrote.
Pronto, pessoal, aí. Era porque filmasse e os outros ajudando também. A fogueira da minha mãe, que ela não deixa ninguém montar, só ela mesma. Agora, a mais tarde eu mostro. Pra quê, menina? Só que tá aqui pra ver que tá. Não, precisa não. A mais tarde a gente vai acender e eu mostro a vocês. Pessoal, eu fui numa lojinha que tem aqui, sabe? De bairro mesmo. Tem cada coisa linda lá. Tem que eu fui comprar, fui ver se tinha bandeirinha pra enfeitar aqui, né? O São João, mas isso aí vai ficar pro próximo vídeo. Só que eu esqueci de levar o celular. Aí não filmei. Tem cada coisa de São João, chapeuzinho, lacinho infantil pra criança, né? Feito Lara. Mas aí eu perguntei à moça da lojinha se eu podia filmar mostrando a vocês. E tudo baratinho. Cada laço lindo, R$4, R$5. Tá? Então amanhã eu vou lá, que eu tinha esquecido de levar o celular, né? E no próximo vídeo eu mostro a vocês. Agora vamos ver a fogueira da minha mãe, que ela já acendeu. Pessoal, já é 6 horas da noite, né? E minha mãe acendeu a fogueira agora, porque é tradição ela acender de 6 horas. Sofia já tá aqui se arrumando, não sei pra quê. Oi, gente, como é que eu tô? Tá linda. Vou dar um laço preto aqui. Esse aí é da outra blusa, pretinha com branco. Então, gente, vou lá mostrar a vocês. E como é que... Bota aqui o laço. Era pra ter botado um laço vermelho, né? Vamos lá, pessoal. Também de São João. Vou mostrar a vocês aqui como é que tá a fogueira da minha mãe, que ela acendeu. Olha aí, gente. Olha aqui a fogueira. E ela ainda botou uma flor, viu? Uma planta na fogueira. Aí no instante acende, gente. No instante acende, tá vendo a fogueira? Só falta o milhinho. Então, vou finalizando o vídeo por aqui, pessoal. Fiquem na paz de Deus. Que Deus nos abençoe e beijo no coração de todos. E não se esqueçam de se inscrever no meu canal, deixar seu like e ativar o sininho para que a YouTube lhe envie informações de que eu estarei postando vídeos. Como vocês sabem, aniversário de mãe. Da sua veinha aqui. É o aniversário dela. A gente não fez bolo, não fez nada. Então, deixa para a próxima.